E vamos para a partidinha. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Cara, eu odeio cair em torres tortas, então o que eu vou fazer vai ser o seguinte, vamos jogar pra lá. Beleza, mano. A gente vai jogar pra cá, fazendo aquela quedinha ali, vamos... Tá, eu acho que vai dar bom. Eu acho que é um bom mesmo. Concentra, patifão. Dá aquele... Vai dar bom. Joguei, caí, puxei, abri, foi. Grindou. Isso, bonito, garoto. Dá pra mirar naquela casa dali, ó. Vou cair direitinho, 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 direitinho. Não vou precisar brecar, não vou precisar brecar, precisa brecar. Meh. Ok, aqui a gente caiu, já caiu como? Já caímos estourando telhados porque a gente é do crime. Aí, trollete. Adoro, adoro essa subzinha. Olha, que arma boa. Que arma gostosa. Vamos embora que uns três caras que a gente vai puxar pra matar eles pra eles fazerem o loot pra nós. Aí aqui eles já estão falando minha língua, Joguete. Bebe essa bagaça aqui, vai, vamos pra 75. Isso aqui também é bom. Beleza, a limpa da cidade já está garantida. Eu vou por enquanto segurar essa bagaça aqui e fazer o seguinte. Deixa eu dar a primeira rajada com ela. Preciso acertar uma balinha só pra dar o dano de arma azul. Depois eu finalizo com a M16, que é mais precisa. Quer dizer, eu pelo menos sou mais preciso com ela, né? Eu sou péssimo com essa metralhadorete aqui. Vou abrir uma porta de longe, hein? Tô me enroscando pra pegar esse cara aqui. Os caras trocando um tiro lá embaixo. E eu ainda preso com esse aqui. Ai, filho da mãe! Que susto danado. Beleza, deu bom ainda. Vamos lá pegar aqueles caras que estavam lá fora. Ouvi passos, hein? Ué? Morre, desgrama. Ah, mano, olha o quanto de vida que o cara me deixou, velho.
Ah, por que não foi aquele ali? Na roda assim, tá bom, vai, não vou tomar tiro no pé, não é possível, né, Leque? Puta, pior que eu perdi todo o meu shield, né, parceiro? Essa trocação não foi boa pra mim, não, tio. Vou trocar essa arma aqui, não, aqui tá ok. Vou trocar essa porcaria que eu odeio. Deu ruimzaço, hein, tio. Ah, ele tem um shield, eu acho, hein. Nossa, esse maluco me meiou de tal maneira, velho. Que meu amigo. Agora parece que acabou, né? Ah, tem mais poçãozinha ali de shield. Beleza. Beleza, tem três aqui, dá pra rilar aqui tranquilo. Não gosto desse rifle, então já vou trocar ele. Apesar de que meu outro rifle é ruim, mas... Não adianta nada ter um rifle azul que eu não acerto o tiro, né, parça? Eu não acerto o tiro com rifle de repetição, não. A cidade aqui tá limpa, parece que tá limpa, né? Eu acho que matamos todos. Mentira, eu não matei não, mas saindo vivo é o que importa. Ah, não, não matamos não, olha. Vou esperar ele. Esperar, vamos esperar o neném. Olha que eu tô mega exposto. Me viu, né? Tava vindo pra cá e trocou de lado, me viu. Beleza. Aí joguei o que sei. De novo. Ué, pra onde foi? Já tem ido pra cima dele, né, mano? Ah, que lag é esse, cuzão? Que lag foi esse? Que lag foi esse que tá um arraso? Ai, aí eu trolei muito. Deixa eu deixar esse cara me ver, mano. Vambora, vai. Ele vai tentar vir atrás de mim. Vem, fião. Esconde não, caceta. Tem que esperar o choque pra esse cara sair dali de trás da moita, né, mano? Eu posso avançar e foda-se. Eu queria deixar um cara nas costas, nunca é uma boa, mas vai, vambora. Cansei. Eu cansei de esperar. Daqui a pouco ele dá um tirinho, a gente sobe aquela paredinha e segura o tempo. É que eu não vou correr na aberta pra atrás desse cara nem... Que me paguem pra isso. Eu não sei jogar muito bem com essa pistolinha. Pior que ela é roxa, né? Ela é a minha melhor arma. Vambora, velho. Deixando o cara nas costas ainda, tio. Não, não, não tá certo isso. Não está certo, gente. Granadita? Granadita é maneiro. Eu preciso ter alguma coisa pra explodir, né, mano? Por isso que eu tô largando as paradinhas. Ao mesmo tempo que eu acho que a escopeta é uma boa pra de perto. Aquela pistolinha talvez fosse até melhor, desse mais dano. Mas como eu não tô me garantindo na trocação,
Vou jogar da maneira menos cabaça, né? Até o momento, tem grandes problemas. Eu só tô com pouco recurso. Eu vou ver se eu dou uma rasgada nessas árvores aí, nessas pedras. Aquele morro ali me preocupa. Comeu aqui, mané. Caraca, mano. Já morreu geral, hein, tio. Não tô nem achando mais inimigos. Inimigos. Opa, isso aqui foi interessante. Mas vai dar merda isso aqui, hein? Falei que vai dar merda isso aí, hein? Apertei muito terreno mais alto que eu. Acho que vou arriscar e foda-se, hein? Vou arriscar e foda-se. Beleza, valeu a pena arriscar. Tá, tô com itens de cura e escudo. Na real, eu preciso de recurso, porque caso eu tome tiro. Eu preciso me proteger, né? Não é problema agora que eu não tô vendo os inimigos, velho. Eu não faço ideia da direção que eles podem vir. Tem que evitar me movimentar por um tempo. Muito estranho no cacete. Extremamente perigoso, amigos. Escutei tiro vindo da cidade. Gastei todos os meus recursos aqui. Devia ter feito isso? Não. Mas eu preciso ter uma noção de onde os caras estão. Eu sei que tem cara pra lá. Pior que eu tô sem sniper. Ó, tem loot ali. Ó o pau comendo por ali, ó. Granadeira. Tô vendo um cara lá. No meio da cidade, eu não vou me expor aqui. Minha preocupação tá o alto daquela colina. Tá pontos mais altos que o meu. Ih, olha ali, ó. Já vi montando ali, vocês viram? Acho que eu vou subir um pouquinho mais essa brincadeira aqui. Eita! Aí eu apelei. E um pouquinho de shield dele, eu tô com bastante munição, eu podia dar essa brincada. Mantenha o fudido longe de mim.
O maior problema realmente são as explosões. O choque tá fechando, meia cidade dentro, meia cidade fora. Aquele cara subiu uma porra de um conjugado ali em 2 segundos. Se tiver que preparar uma fuga, diria eu que seria por aqui. Não, mano, não vou conseguir. Ih, tá aí, eu me entreguei, hein? Essa porra, pelo amor de Deus. Aquilo ali é um problema. O cara tá ali em cima. Se ele tiver de sniper, eu me lasquei. O safe tá pra lá. Dá pra eu esperar o choque dar uma apertada. Tô com pouquíssimo recurso, velho. Coletei muito mal essa partida. Ele tá olhando pra mim, velho. Aí eu tô trolletes. Só pra garantir, né? Se alguém entrar aqui, vai tomar aquela. Na fuça. Essa granada é sempre um problema. Se for necessário, eu subo mais uma parede aqui e dou a cara aqui pra tirar, né? E pra descer daqui depois, vai ser suave? Não vai. Tem que saltar e vou ter que arriscar pra cacete. A direção é a do lago. Pô, mano, o safe, meio corpo do safe no lago é triste, hein, mano. É triste demais. Aqui o negócio é concentration, tio. Aqui o negócio é concentration. Fião. Ok lá, correndo na direção da torre lá, ó. E aí, vamos pegar isso aí? Vamos. Vai, vamos, foda-se. Nossa, deu um bocado. Nossa senhora, moleque, essa arma é muito pesona, tio. Tá, deixamos mais um loot seduzente ali. Eu vou ter que esperar o choque fechar, velho. Quando o choque fechar, o cara da torre tem que sair, tiozão. Tem um cara da torre, tem um maluco na cidade com granadeira. Tá vindo o míssil. Calma, vai explodir aqui. Sem caô. Ué, já passou ali da torre? Opa, agora que eu vi de onde. Ai, ai. Ai, aí eu trolei, velho. Acabou o recurso, fodeu. Agora eu tô morto. Sem recurso não tem muito o que fazer não, tio. Mas a torre tá fora do safe. O que tá fazendo? Ele tá encurtando a torre pra pular? Eu não tenho recurso pra comprar essa treta, por isso que eu não tô me metendo. Se tivesse árvore, tijolo, qualquer coisa eu ia, mas sem isso não tem como não. Esperar o choque fechar, os caras desesperar, um dos dois vai ter que matar o outro ali. Aquela treta ali não vai acabar com os dois vivos, não. E aí eu vou devagarzinho. Deixa os caras, um tá preocupado com o outro ali.
Beleza, ele se fechou ali, ele não vai ter visão de mim. Eu consigo avançar até esse aqui. Consigo avançar até esse. O cara foi circulando safe, velho, que merda. Bagulho muito transparente, tiozão. Ali já começou a invasão. Ele tem que pular. Aí troleds. Ah, tem que fazer não, vou perder. Sem recurso, sem munição. O maluco tá em cima com tudo que ele precisa. Eu tô embaixo fudido que sou uma porra. Ai, ai, tomei. Não dá pra colocar a trap no bagulho que não é meu, né? Ele deve estar com muito pouca vida, por isso que ele tá em choque. Ai, ai. Full strategy. This is full strategy. When I'm coming back. Ok, matei pouco, não foi uma das minhas melhores partidas. Mas o que conta, meus amigos, é ir com os 3 pontos pra casa. Você tá maluco? Que sofrimento. Deixa seu like que foi maneira. Foi uma partida boa, estou tenso. Um beijo pra vocês. Tô até, olha, tá foda, tio.